Olá, seja bem-vindo a mais um Drops News. 6 das 8 empresas concessionárias de lotes na Via Costeira assinaram um acordo para a construção de empreendimentos na região. O termo aditivo estabelece 6 meses para o pedido de licença junto ao município. O início das construções devem acontecer em mais 36 meses, a partir da data do último licenciamento. O acordo foi realizado junto à Procuradoria-Geral do Estado e os prazos começam a valer a partir da homologação. E em decisão, na terça-feira, o ministro Dias Toffoli, do Supremo Tribunal Federal, derrubou todos os processos e investigações contra o empresário Marcelo Odebrecht na Operação Lava Jato. Ontem o que a gente viu foi uma decisão monocrática, que nos enche de suspeitas. Como é que um ministro toma uma decisão como aquela, separando de um processo só uma delação, que ele manteve as provas do processo e isenta o principal culpado de praticar esses atos? Isso não entra na cabeça de ninguém. E os atletas brasileiros que farão parte dos Jogos Olímpicos de Paris 2024 vestirão jaquetas com bordados de timbaúba dos batistas do Seridó do Rio Grande do Norte. Os bordados contam com araras, tucanos e onças pintadas, como materialização da identidade brasileira. Mais detalhes de cada uma dessas notícias você confere no portal Tribuna do Norte e nas plataformas do Sistema Tribuna. Até a próxima!